Oi gente, Mastermind aqui para mais um vídeo. Bom gente, no vídeo de hoje vamos para mais um vídeo de My Singing Monsters, sim. De onde eu comecei a gravar os vídeos, né? Vamos para mais um episódio da série. E essa tela de login tá muito bonita, cara. Eu gostei muito. Ah, é aniversário? Eu tava lá com a foto de aniversário. Mudou a fonte do jogo? Mudou. Não sei se eu gostei mais, se eu piorou, se melhorou, não sei. Nossa, ficou muito mais rápido do que o da época que eu vi os caras, assim. E o Mônculo, que tá aqui na Ilha dos Goblins, verdade. Vamos ver se tem no vídeo. O que é isso aqui? Ah, verdade, tem esse aqui. Eu lembro que um inscrito comentou que dá pra... Não era no Oásis. No refúgio, dá pra fazer, acho que era Pilflau e Picarespim. Pronto, gente, voltei, desculpa aí. O que eu tava falando era que era Pilflau e Picarespim, que um anúncio aqui invadiu meu vídeo. Nossa, não me escutar. Ah, não. Ah, eu lembro que aqui na ilha do Oásis de Fogo, tava tentando fazer aquele bicho lá, acho que o de 4 elementos. Era ele, né? É. Vamos ver? Acho que deu certo. 1 dia e 2 horas, acho que é o tempo. Aqui no refúgio, era Pilflau e Picarespim. O que eu faço com esse bandidão? Vamos jogar fora? Deixa eu jogar fora o bandidão. Vou jogar fora o bandidão. Vem dessa caina. Mas vamos tentar o mítico, né? Pilflau e Picarespim. Será que eu jogo Picarespim raro? Level 10, bora, level 10. Pilflau. Pra ver se sai o mítico, né? Esse é o Pilflau? É o Pilflau. Level 10 também, né? Na verdade custa assim um pouquinho de comida. Vamos lá. Pilflau, Picarespim. 6, 2, 1 e... Vamos ver. Deu? Não, foi Picarespim. Vamos achar a noite. A moto tá passando. Tem mítico na ilha de terra? Nossa, tem um monte de lendário, já tô pensando em Pokémon. Um monte de raro e épico disponível. Nossa, vai ser bom pra gente acordar o... Vamos tentar fazer o baquetador raro pra gente poder acordar o Libelos raro. Será que nós conseguimos? Baquetador raro, vamos testar. Vamos ver. Baquetador é... Não, pedra. Peraí. Pedra. Não, pedra não. É gelo. Ah, vamos dar uma movimentada nele. Movimentando eles aqui, já aproveita e se inscreve no canal, porque a gente tá quase chegando em 50 inscritos. Só vocês. 48 agora. Por favor, dá uma forcinha pra nós. O baquetador raro. Não, deixa o like. Tentar ele aqui na Ilha do Frio, né? Não, tô viajando, não tem baquetador na Ilha do Frio. Bom, gente, voltando aqui, é que deu um bug aqui na gravação.
verdade não, eu fui pausar porque tinha anúncio, daí eu desliguei sem querer. Mas, quando aqui eu tava na Ilha do Frio, vocês tiveram ouvido barulho de chuva, que deu um chuvão aqui em casa. Não tá acontecendo ainda. Eu não sei se vai atrapalhar muito, não sei. Mas eu lembrei que tem Colossal na Ilha do Frio. Vou pegar mais um pedacinho aqui. 2000... Deixa eu ver aqui. Não, aqui. Próxima peça em 19 horas, tá? Vamos para um bem. Entendi. Vamos ali fora. Não quero começar a de belos. Não tá fazendo panguinho propositalmente. Na Ilha de Ar tem mítico. Ah, sou burrão também, né? O primeiro mítico que teve foi na Ilha de Ar. Eu lembro que a gente tava fazendo o baquetador raro, tentando fazer pelo menos, né? Aqui na Ilha de Ar talvez dê. Na verdade, eu queria somar mais um libelos. Ah, mas deixa, velho. O baquetador pra fazer a pedra e gelo. Na verdade, a Pompom na Ilha de Açúcar Bush. Ilha de Açúcar Bush, né? Um novo monstro pra gente chocar aqui, se eu não me engano. Pegamos açúcar zumbidor. Vamos colocar ele aqui. Deixa eu isolar ele um pouco só para poder ouvir o som dele. Bonito, cara, eu gostei do som dele. Não sei se ficou muito alto aí pra vocês, desculpa se ficou. Eu acho que ele adicionou um pouquinho na ilha assim. Bora botar ele nível 4, não sei porquê. Não dá pra procriar lá. Colocar um açúcar zumbidor, pronto. Agora, bora botar Pompom, né, cara? Pompom na Ilha de Açúcar Bush. Daí a gente vai ter mais uns açúcares pra nossa coleção. Então, vamos lá. Teletransportar Açúcar Bush e mandamos a Pompom. Nossa, mano, tá chovendo muito aqui, Zé. Não tem noção. Aqui, Pompom na Ilha de Açúcar Bush. O que tem isso aqui na notificação? Aqui do mapinha. Tem Celestial novo? Tem Beethoven adulto. Tem Cartambor adulto. Os caras... Ah, tem os adultos. Eu vou pensar esse sistema como é que faz. Tem mesmo bebê, vou ter os adultos. Ah, daqui a pouco eu vou entrar em uma ilha tribal, cara. Eu tô sem ilha tribal faz tempo. Preciso de uma ilha tribal, né, cara? Quem que vive sem ilha tribal? Tem mítico na Ilha de Luz, será? Ah, tem sazonal, o track. Ah, o track foi pra... Tem um sazonal da Ilha de Luz. A Ilha de Osso ainda não tem. Olha. Parece legalzinha. Outro dia talvez eu compre. Aqui na Ilha das Fadas. É porque eu quero dar uma olhada nas mudanças também, sabe? Porque eu não jogo faz um tempo. E na Ilha das Fadas não tem nada de novo. E psíquico, é verdade, tem mítico. Não tem mítico na Ilha Psíquica. Ah, vamos terminar o vídeo aqui na Ilha de Açúcar Bush? Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!